Só eu que não sabia que batendo no liquidificador 250 gramas de abóbora descascada crua, 2 ovos, meia xícara de açúcar, eu usei o demerara, 3 colheres de sopa de óleo de coco, até que fique homogêneo e bem laranjinha. Enquanto isso, misturamos 1 xícara de farinha de aveia com 1 colher de sopa de fermento químico e canela em pó. Então, adicione o conteúdo do liquidificador e incorpore para formar a massa. Transfira para a forma untada e leve ao forno pré-aquecido a 70 graus por 30 minutinhos. E tá pronto! O bolinho de abóbora mais fácil do mundo! Ai, eu amei demais essa receita pro meu lanchinho da tarde. Você precisa fazer!